Eu entrei nesse documentário para ser sincero. O Júlio manda direto. Futebol brasileiro é aquele futebol afro. Tecnicamente é fantástico. Pelé dominou, Carlos Alberto está livre, correu o caminho, atirou, gol! Nós temos aí grandes exemplos, né, de jogadores excepcionais. Diariamente, vamos dizer assim, apareceu uma pessoa como o Kaiser. O Kaiser é uma das figuras mais emblemáticas do futebol mundial. Ele era único só. A bola. Acho que é o único cidadão do planeta que, durante 26 anos, jogou futebol sem colocar uma chuteira no pé. Essa história de um não jogador de futebol. Não joguei, não fiz um gol, não dei um chute. Ele deu dois piques e sentiu aí. Botou a mão na perna, pediu pra sair. Há festas, como o primeiro-ministro italiano lá, com muitas orgias. O Carlos Kaiser é jogador de futebol. Aí tô vendo na televisão, Kaiser tá uma nova contratação depois. Ah, não acredito que ele tá em outro clube lá. Tu vê a pessoa dar uma volta no mais perigoso do Brasil. O divertimento é sexo, é uma doença, como Michael Douglas dizem que tem. Ele foi o maior jogador de futebol, nunca teve jogado futebol. Imbatível.